Ó, estamos ao vivo, olha aqui, todo mundo olhando aqui, ó. Aí, ó. Ó. Uma roda gigante, o tubo da Mônica. Caramba, lá do alto. Meu Deus, tá pode. Olha lá, olha o Aurélio, olha o Aurélio lá. Aurélio. Olá, amiguinho. Aqui, ó. Ó. Ei, Renan. Tá rápido demais, não. Renan. Eu? É? Não. Por quê? Nem eu. Não, esse negocinho. É, não tá assim, não. Acabou! Tô com medo, Renan! Tô com medo! É o barulho que tá saindo, gente! Renan, não! Renan! Vamos dar tchau! Tchau! Vai, Renan!